as escumaquias bar têm armas escondidas por alores. Muitas, muitas armas, muitas. É só vir aqui descobri-las. Eu acho que sim. Onde é que estão? Podes mandar as ouvidas aos nossos espectadores e dizer o que é que estão a perder. Vão perder uma grande noite, uma grande casa, muita animação, muito fixe. É só vir aqui experimentar. É passar por cá e ver o que se passa aqui. Fantástico. Ah, pá, virem cá, vale mesmo a pena. O pessoal é boa onda. Esta noite 007 no Maquias Bar. Muito bem, melhor do que aquilo que pensávamos. Fantástico. Melhor era impossível. Qual é o vosso segredo para deixar os clientes tão satisfeitos? É um segredo, mas pode revelar. Podes mandar o convite lá para casa. Contamos com vocês na próxima semana. Esperamos por vós. Sempre que puderem e sempre que não puderam, venham ao Maquias. Apareçam ao Maquias porque não se vão arrepender.